atípico ou autista, sei que posso ser bom. E com isso eu tenho meu dom, hiperfoco e talento, isso eu tenho também. Sei que posso ir ao infinito e além. O que me torna diferente? Antes eu via como maldição. Superei barreiras, saí do meu casulo. Quero um dia ser exemplo e inspiração. Sou autista sim, com muito orgulho.